dos temas mais trabalhados ao longo da história das artes, penso eu, não quero ter aqui no departamento dos curadores da exposição, os trabalhos sempre nos surpreendem e sempre encontram novas formas de nos transmitir os sentimentos das pessoas e a expressão humana de quem é retratado. E eu acho que também aqui é esse o caso. Portanto, mais uma vez, estamos humanizados neste espaço com a presença de algumas figuras que conhecemos e de outras que passamos a conhecer a partir de hoje, que depois o Tomás também pode, enfim, apresentar. Portanto, obrigada a todos por terem vindo, por bem-vindos, e esperamos continuar a acolher experiências boas, como aquela que continuamos a mostrar. Portanto, eu podia, como é costume, ao nosso representante dos Direitos dos Cidadãos, que nos falasse um bocadinho então do trabalho, depois ao Tomás também. Sim. Este é a 24ª exposição, para termos tido uma qualidade intensa de boa. Eu estava aqui a perguntar isto, por acaso havia até perguntado, acho que escusado ter feito a pergunta agora. Mas este trabalho, aquele intitulou Retratos à Cruz, não é? Também podia, se vocês olharem certas figuras reconhecíveis de personalidades, as outras podia ser quase a família feliz. Foi isso que ontem, quando estivemos a montar isto, me fez um bocado lembrar em relação a este trabalho. Nós sempre falávamos, estas palavras, mais breves ou menos breves, que nós fazemos no princípio da apresentação da exposição, que é uma explicação cabal e global sobre isto, como é evidente, nunca poderia ser, sobre isto, sobre as exposições que estamos a mostrar. É apenas, digamos, um ponto possível de abordagem dos próprios objetos e que pode levar depois a que as pessoas que estejam presentes possam encontrar uma linha de reflexão sobre aquilo que é proposto. E nós sempre falámos aqui no aspecto, digamos, do conceito dos objetos que cá vieram parar, perspectivando um bocadinho as coisas, perspectivando sempre sobre o ponto de vista da análise do objeto enquanto objeto de arte e enquadrado no campo de arte. Nunca perspectivámos, e se calhar porque as exposições não vinham muito nesse sentido, sobre o aspecto conferidor do objeto de arte ou próximo a qualquer coisa assim do género. Ou seja, da perspectiva de quem está a observar as coisas, estas ou outras, que é a perspectiva que as pessoas vão ganhando sobre os objetos, naquele sentido que como é que elas se apropriam dos objetos e o que é que levariam eventualmente para casa. Se pudessem as pessoas ficar à solta nos museus e nas galerias e não houvesse o problema das coisas serem cortadas em termos económicos, que já tornem efetivamente no pelo, o que é que as pessoas levariam como objeto para o seu próprio espaço, como é que se apropriariam e que, digamos, que sentido é que lhes davam e o que é que as levava a pegar em determinado tipo de objetos em detrimento dos outros. De uma maneira geral, acho que vocês todos toda a gente sabe, a arte contemporânea que já tem um século para trás, foi se tornando cada vez mais hermética e confusa, de certo modo, para o espectador leigo, enquanto tinha, ao mesmo tempo, a utopia e a perspectiva de cada vez se aproximar mais desse espectador. Mas, apesar disso, dos discursos legitimadores sobre, digamos, a história da arte do mundo ocidental, como ela foi feita, com os objetos que existem até agora, portanto, há um aspecto sociológico relativamente interessante que era perceber como é que as pessoas entendem e valorizam isso, apesar de poderem eventualmente compreender, aceitar ou rejeitar, não interessa, mas compreender aquilo que lhes é explicado para a valorização de determinado tipo de objetos. Esta exposição tem um mote, pôs esta coisa toda para trás. Isto
são mais ou menos encomendas diretamente. E prendes. Pronto. Tem a ver com. A exceção das cheias. Exato. Mas se tu fazes estas coisas, é porque sabes à partida que as pessoas, de algum modo, as aceitam. Não é? É pá, ficou agradável, deixa-me dizer que é grande porcaria para voltar. Ainda ninguém me disse para refazer, para voltar para trás. Não, ninguém me é curiosa a potência pelo retrato e pela auto-representação nestas coisas, e depois tem estas janelinhas. Portanto, aqui não há, neste aspecto não há batata nenhuma, isto não é feito à vista. Estão cá as imagens originais a partir das quais ele fez, não é? Mas já há as fotografias que as pessoas escolheram, não é isso? As pessoas dão outras fotografias. Tu achas que vou falar no Facebook? Pronto, as que são encomendas, normalmente sim, são as pessoas que. Isto devolve, de certo modo, acaba por devolver ao possuidor destes objetos, ao futuro possuidor, uma espécie de espelho, em que eles se revêem em determinado tipo de situação, que há de ter qualquer simbologia, qualquer referência, qualquer memória da vida, que para nós não tem, não é? Portanto, não temos, epá, eu não conheço as pessoas, não faço a mínima ideia, eu conheço algumas, se calhar faz alguma ideia de quais foram os acontecimentos, mas nós o que vemos aqui são rostos, são linhas, são formas, são manchas de cor que estão ali em cima e é a partir daí que poderíamos eventualmente encontrar algum sentido. As pessoas ultrapassam essas coisas todas porque diretamente remete para um determinado tipo de acontecimento. E, basicamente, esta apetência pelo retrato e pela auto-representação, para além de, portanto, se basear na história da cultura ocidental, numa série de mitos, tem muito, para mim, na minha opinião, a ver com uma coisa extremamente profunda e que não é consciente, e que traz sempre por trás por mais um apelo exatamente a esta espécie de espelho, que é isto ser uma espécie de marca da nossa existência, que ultrapassa a nossa existência. Teoricamente, em princípio, se ele não utilizou os materiais da loja de chinês, não são para pronto, estes materiais são do melhor, isto dura mais do que nós. E vai passar, mesmo se o material não for muito, digamos, agredido em termos de luz e em termos de atitudes abrasivas, isso aguenta bastante tempo. Assim como as fotografias também, desde que não estejam ao sol, não seja um papel especial e uma tinta especial, que há tintas rodáveis de centenas de anos em fotografia, mas duram e podem constituir estes textos químicos. O que é curioso também nisto e nestas situações é que, numa ocasião muito especial, a fotografia parece uma espécie de parente pobre em relação a este trabalho um bocado lúdico sobre as próprias caras. As pessoas querem o reconhecimento, é um facto. Mas acabam, de uma maneira mais ou menos inconsciente, digo eu, penso eu, digo eu, porque penso assim, portanto, podem dizer o contrário, eu até se aceito, mas depois este jogo um bocado para artístico que é feito sobre essas fotografias, transpostas para uma outra dimensão, para outros materiais, e que depois vai povoar, através da apropriação, num espaço qualquer interior, tem uma apelação extremamente grande, digamos, era interessante fazer-se também a história, ou pensar-se na história do campo da arte, visto sob o ponto de vista de quem usufrui e quem se apropria dos objetos, ou pelo menos quem os tem à disposição, quem os prefere. Portanto, porque efetivamente os dois discursos não são exatamente coincidentes. Isto poderia servir como exercício, ainda por cima vocês conhecem-se mais ou menos uns aos outros, e provavelmente conhecem algumas das pessoas que aqui estão, isto poderia servir de exercício no aspecto de se pensar, pega nisto. O que é que nós levamos? Isto aqui não tem um objetivo de ser colaborativo, mas valorativo em relação aos objetos que estão expostos. É porque é que nós pegamos com uma certa insistência e temos uma tendência bastante grande para referenciar alguns momentos da nossa história que queremos que sejam sempre os bons. Por isso é que isto é a família feliz. Normalmente não temos os contrários, mas eles também existem e às vezes também estão referenciados. E este é o primeiro guarda, pronto. Mas, digamos, como é, de certo modo, uma nostalgia que se vai tendo quando os anos passam
E é também uma tentativa qualquer de deixar essa marca perene ou qualquer coisa que nos ultrapasse a nós e que possa, de algum modo, constituir, de acordo com os modelos da própria cultura ocidental, a nossa marca numa genealogia qualquer, num percurso qualquer familiar, num percurso socializado de pessoas num determinado tipo de espaço, ou apenas na questão da família. E é curioso, portanto, verificar, digamos, saber para que o Tomás trabalha mesmo para solicitações, não faz isto. Mesmo podia fazer isto com estes modelos, para fazer, esperar que as pessoas eventualmente se afastem mais ou não, porque ele faz diretamente para os entregar depois às pessoas que foram efetivamente retratadas. Portanto, este parece para mim o ponto a partir do qual se poderia refletir sobre o trabalho que está exposto. Pronto, e que vai para ali abaixo. Só acabou ali porque nós já não tínhamos mais espaço. É isso. Obrigado aos dois. Obrigado por esta oportunidade. Foi para mim muito importante. Obrigado à minha mãe e à família mais próxima, que coitada, abandonei completamente. Agora, durante as últimas 3 semanas, sei lá, só fazer isto e ela é que teve para o movimento. E a todas as pessoas que acreditaram em mim e que me deram a oportunidade de continuar a avançar e a fazerem encomendas quando eu ainda nem sequer fazia encomendas, não é? E isto começou como uma brincadeira. Começou com prendas de Natal e de uma forma de poupar dinheiro a tentar fazer uma coisa também diferente. E começou a crescer e ainda eu espero poder só poder fazer isto, não ter que ter outro trabalho além de fazer isto. Sei que não é para já ainda não é completamente sustentável, mas é o que eu gosto de fazer e não tenho assim nenhum discurso artístico. De facto, acho que posso dizer que nós não vemos as cores, não é? Nós vemos os contrastes. Nós olhamos para uma cara, para um objeto, e ele pode ter qualquer que seja o tom, desde o vermelho, ou passando pelo amarelo, laranja, amarelo, verde, azul, roxo, rosa. Nós não distinguimos os tons, nós distinguimos os contrastes entre as manchas de cores. E por isso é que eu gostei, quando me apercebi disso, gostei de explorar essa brincadeira. Não fui o primeiro, isso já há 200 ou 300 anos que fazem isso. Mas achei muita piada como é que se pode ignorar completamente a cor, os tons da cor, e nós vemos realmente em preto e branco. E foi a partir daí que eu comecei a desenvolver esta brincadeira. Não, eu estudei artes, tenho um mínimo conhecimento sobre a história da arte, mas não considero, não tenho a técnica, não estudei pintura, não estudei belas artes, não, isto foi completamente autodidático, e eu acho que é uma quem gostar, acho que eu tinha a ideia que era uma coisa que estava completamente, era impossível, porque quem consegue fazer aquilo é um dos grandes artistas. E de facto não, é como outra coisa qualquer, é como velejar ou expor. Quando a pessoa se começa a fazer, os primeiros tem muitos erros e cada vez mais erros. Mas depois também a história para trás e vê-se nesses erros, também se vê uma qualquer coisa que depois perde. Mas com o trabalho, se uma pessoa tiver uma paixão, consegue chegar a qualquer lado, consegue fazer qualquer coisa. Ser astronauta ou estrela de futebol, que se calhar já não é possível, mas ainda há muitas coisas que eu gostava de fazer. Obrigado a todos. Obrigado.
Catarina.